Você quer Tubarão. Muita gente, você não vai na igreja, mas a igreja vem o baile. Cada pessoa é importante para Deus. Você não sabe o amor de Deus pela tua vida. A maldição vai ser quebrada. Tu vai ser liberto do cigarro, da cachaça, da bebida, da prostituição, da maconha e da cocaína. E o Espírito de Deus vai entrar em você e vai fazer de você uma nova criatura. Considere muito.